Hotel Cristal promove na Praia da Vieira a sétima maravilha gastronómica. Reportagem já a seguir. Tour e viajar. É na Praia da Vieira que se come um verdadeiro arroz de marisco, vencedor das sete maravilhas gastronómicas de Portugal. Um prato fabuloso, oriundo daquela localidade piscatória Carne de que ganhou o lagosta. nome pela abundância de vieiras ali existentes. Desde que foi eleito uma das sete maravilhas da gastronomia portuguesa, os restaurantes e hotéis da região têm vindo a valer-se do acontecimento mediático para promoverem o arroz de marisco como produto turístico e assim atraírem clientela. Foi o que fez o Hotel Cristal Resort, um empreendimento situado na Praia da Vieira. Nós pretendemos com esta atitude e com este comportamento preservar e divulgar este prato da gastronomia local. Nós pensamos que o arroz marisco, do ponto de vista de gastronómico, é um prato muito apetecível, quer em termos de mercado interno, quer em termos de mercado externo. Estamos a ter retornos muitíssimo fortes e positivos junto aos principais tour operadores, quer nacionais, quer externos, e estamos crentes que no próximo ano o arroz marisco vai fazer muito sucesso em termos turísticos, porque esperamos que no próximo ano este prato seja, digamos, consumido por muitos turistas que venham visitar a Praia da Vieira. Enquanto na cozinha do hotel os mestres preparavam o almoço, os convidados esperavam ansiosamente no hall da entrada, entretidos por uma equipa de animadores. Feita a apresentação do motivo que levou à realização deste evento gastronómico, passou-se ao momento mais sagrado. Uma particularidade: os empregados vestem-se de negro para contrastar com a brancura da ampla sala de refeições, iluminada por abundante luz natural. Afinal, porque é que o arroz de marisco é diferente naquela região? Porque o marisco, que é de Praia de Vieira, é muito, muito saboroso. Muito melhor do que restantes da região dos países. O mar aqui é um mar que é muito iodado, é muito, muito iodo, muito tamarzia. Daí que o pescado e o peixe desta zona seja um peixe muito apreciado, porque tem um sabor muito mais intenso, um sabor muito mais forte e agradável que toda a gente aprecia. Além disso, este prato diferencia-se dos restantes por ser servido diretamente do lume num tacho de barro. Também a famosa sopa do vidreiro, prestes a extinguir-se, voltou a entrar no cardápio da restauração local por força de iniciativas como esta. É feita com a água da cozedura do bacalhau, leva pão caseiro, batata, bacalhau cozido, ovo escalfado, coentros e alho fresco esmagado. É já um prato diário que está a ser adotado como prato de peixe e, portanto, julgamos que a recuperação está no bom caminho. Pasto encerrou com uma fantástica sobremesa regional. Vamos preparar a nossa sobremesa, que é um bolo de pinhão, que existe em abundância aqui no nosso pinhal de Leiria, bolo de pinhão. E aqui temos o nosso licor de leite, que também é produzido a nível nacional, só aqui na Vieira de Leiria. Que acompanha com a sobremesa, para cortar um bocadinho o doce do bolo de pinhão. Ficou assim completo um manjar irresistível. O arroz de marisco, vencedor das sete maravilhas gastronómicas de Portugal, a sopa do vidreiro e o bolo de pinhão vão ser trunfos do Hotel Cristal Resort para, no próximo verão, mostrar aos turistas da Praia da Vieira como se come tão bem no nosso país. Fica o convite para conhecer uma região única em Portugal com três maravilhas nacionais: o Mosteiro da Batalha, as Grutas de Miradeira e o Arroz de Marisco. Tudo em viagem.